Salve a todos, estamos em Parashat Bamidbar, que começa um novo homage Bamidbar. Nossa Parashat começa com as palavras que Hashem falou para Moshe Bemidbar Sinai, no deserto de Sinai. No primeiro era no dia Alef de Iyar, do mês do Iyar, Ele está falando para ele para contar ao povo de Israel. Seu Israel contar o povo de Israel. E a pergunta é por que contar o povo de Israel? Fala Rashi, por causa que Hashem gosta tanto do povo de Israel. Então ele fala para o bem Rabên contar a eles. E a pergunta é: A gente sabe que contar não é bom. Na época de Davi da Meler, o povo de Israel foi contado e acabou de ter uma epidemia. Então não é bom de contar. Sua a primeira pergunta. Por que, é que a Hashem fala para contar? E ainda mais, a Hashem sabe o número final. Então, para que precisa contar? E que tem a ver tudo isso com o Bemidbar, que era isso no deserto? Claro que era isso no deserto. Estavam lá no deserto. Disse. No deserto. Então, por que tanto é importante sobre o deserto? É aí está então, escrito: não, era o deserto de Sinai, ou. Oh. Sinai tem a ver com a Torá, onde foi dado a Torá, então tem a ver com o deserto, tem a ver com Sinai. Qual a conexão entre contar o povo de Israel nisso Então, e também a gente precisa entender porque qual é a conexão entre essa parasha com Haggadah Shavuot, a festa de Shavuot, que exatamente vem depois dessa parasha do de Amidah. Para entender isso, a gente sabe a pergunta famosa. Que é famoso tá escrito na Torá: Hashem está dando para a pessoa, tá chayim, tá mavet, tá tov, tá Hashem deu frente da pessoa para fazer o bem, não para fazer o mal. E a fala: O Bahá'u'lláh você pode escolher na coisa boa, vai escolher o caminho certo. Mas muitas vezes tem a famosa pergunta: Será que a gente pode escolher? Nossa vida, ou parece que tem vezes que toda a nossa vida já está escolhida, já que a gente acredita que a Hashem já sabe tudo de antes, então ele já sabe o que a gente vai escolher, então nossa escolha não faz muito sentido, a gente vai acabar escolhendo o que a Hashem já sabe. Então, o que quer dizer que temos um livre-arbítrio? Então, para responder isso, tem a resposta famosa. Que a verdade, HaShem sabe de antes, porque HaShem não é limitado de tempo. Mas a verdade, quem está decidindo é a gente. E a gente pode decidir hoje para fazer o bem ou fazer o mal. Certo que HaShem já vai saber de antes, porque Ele não é limitado de tempo. Mas não quer dizer que isso que vai influenciar nossa escolha. Por isso, a verdade, temos livre-arbítrio. Mas, tem mais uma explicação. Qual é a parte de Hashem? Porque é difícil de falar como se fosse que o que Hashem já está sabendo não tem nenhuma influência ao que eu estou fazendo. Então qual é a parte que, como se fosse que Hashem faz parte e qual é a parte minha? Que eu estou decidindo? Que eu estou fazendo? Então está escrito no, na Maseret Brachot, na Gemara de Brachot, como lá a Agmará está explicando para a gente sobre que a pessoa recebe a recompensa. E fala a Agmará assim: que quando uma pessoa está indo para uma aula, e dentro dessa aula não é confortável, e precisa ficar de pé, tem muita gente, mesmo assim fica na aula para ouvir a Torá, ele vai receber a recompensa, não é sobre a Torá que ele estudou, que ele aprendeu. Recebe a recompensa sobre o esforço dele ficar, mesmo que tá, não estava confortável. Sobre isso, vai receber a recompensa. Fala é alguém que está indo para a sinagoga rezar ou estudar. Sobre que ele vai receber ou a recompensa? Sobre como que ele está indo? E está indo rápido? E está indo com muita vontade? tá indo, não, né? de novo, preciso ficar lá na sinagoga, que eu posso fazer? isso é o meu costume, tudo isso. A recompensa vai chegar sobre o caminho dele, o entusiasmo, como que ele vai fazer a mitzvah, como ele está se preparando para a mitzvah. Como que ele é pronto de se esforçar sobre a mitzvah. É isso, sobre isso que vai receber a recompensa. Daqui a gente entende... Que sim, a gente recebe recompensa sobre a preparação, o caminho para a mitzvah, quer dizer que isso é nossa parte na mitzvah. Em outras palavras, de fazer mesmo a mitzvah dela mesmo, ou de até que fazer haverá, nos sábios falam, Hashem faz parte disso. Ele precisa permitir, permitir a gente fazer a mitzvah, precisa dar a vida, a força para fazer a mitzvah. Também como a Averot, ele tem, a gente está ajudando está uma parte com as mitzvot a pessoa com os pecados das pessoas. Mas qual é a parte que vai chegar a recompensa ou castigo? Como eu faço isso? Como eu faço a mitzvah? Com muita vontade, estou me preparando. Antes de Shabbat, eu estou preparando o Shabbat. Eu estou feliz, eu vou caprichar. Posso comprar algumas coisas, mas posso caprichar. Posso ficar feliz para me preparar o Shabat. Antes da reza, vou chegar no último momento, vou chegar cinco minutos depois, vou chegar mais antes. O entusiasmo, preciso ir na reza e vou acordar mais cedo. Sobre isso vai ter recompensa. A mesma coisa sobre um pecado. A gente está fazendo um pecado. Será que ele se preparou para fazer o pecado ou que ele caiu, acabou fazendo um pecado? Tem uma grande diferença. Se uma pessoa falar... Eu vou fazer esse pecado... e vou me preparar para isso... Eu vou fazer isso com muito entusiasmo... Sobre isso vai ser o castigo dele... Então toda a preparação... Todo o caminho para os mitzvot. No resultado está com o Hashem... O caminho é ainda mais importante... A gente está vendo isso com Rachel e men Rachel... Esperava tanto para casar com Jacob... Vindo... Sete anos, chega o um momento, finalmente, casamento. O vestido está pronto, está tudo pronto. Chegou o dia da vida de, dela, de Rahelimin. Vai casar, vai ter uma família, de tzadikim, de tudo. Chegou o um momento. Aí está vendo que talvez a irmã dela vai ser envergonhada. Então ela precisa decidir entre o casamento próprio dela ou entre. Que a irmã dela vai ser envergonhada. Poderia falar, eu preciso cuidar de minha vida, primeiro. Se eu agora vou falar os sinais para Leá, e Jacob não vai ser enganado, ele vai acabar fugindo. Ele vai acabar falar que isso, essa família. Não quero casar com essa família. Vai acabar fugir qualquer pessoa ia fazer isso. Então ela está arriscando o próprio casamento dela. Como ela faz uma coisa dessa? A resposta é: Rachel entende com o próprio casamento. Quem decide que vai ter casamento ou não vai ter casamento é Boreolam. Não é ela. Ela decide se, como o caminho para o casamento dela, vai ser um caminho que, dentro disso, ela vai pisar sobre a irmã dela, vai causar uma vergonha para a irmã dela. O caminho de casamento dela vai ser através de um resenha incrível. Uma, uma ação incrível que ela vai conseguir vai colocar mais uma mulher dentro da casa dela ela é pronta para isso ela vai se abaixar para quê para que a irmã dela não vai ser envergonhada o caminho para o casamento essa é a parte de Rachel o casamento próprio essa é a parte de Borolam. isso já é o é resultado de Borolam. é assim por isso que quando o povo de Israel está indo para o exílio o povo de Israel está indo para o exílio e estão passando para o túmulo de Raquel. E todo mundo reza para Hashem: Hashem, por favor, faz que esse exílio seja curto. Abraham, Mitzahak, Yakov. A única que Hashem está ouvindo é Rachel. Rachel fala para Hashem: "Se lembra? Para mim, o mais importante é o caminho, não é o resultado. Hashem, eu sei que você quer mandar o povo de Israel para o exílio para eles fazerem chuva." Você tem um objetivo muito muito importante mas o caminho para esse objetivo não pode ser um caminho tão difícil o caminho você lembra é mais importante que o resultado. Então o caminho não deixa o povo de céu sofrer tanto. É verdade a fala para ela Rachel, você está chorando para mim mini colher me vai parar de chorar que é terra essa recompensa do que você fez com sua irmã, você mostrou que o caminho é mais importante, não é o resultado, não é o objetivo no final. Então, isso que a gente aprende: que na Torah os mitzvot, tem pessoas que é mais difícil para eles, tem pessoas que é mais fácil le Fun De acordo com o esforço que você vai fazer, não de acordo com os números dos livros que você vai estudar, não qual é o conhecimento que você tem na cabeça, quanto você é pronto de, de fazer de tudo, de se preparar para os mitzvot, mesmo que tá difícil de fazer os mitzvot, é sobre isso que vai ter a recompensa. Isso que a gente aprende por isso. Que a, a Torá foi dada no deserto. O deserto é um lugar que ninguém vai morar lá. Não conhece alguém para saber sabe o que eu vou morar no deserto? Deserto pode ser caminho de um lugar para o outro. Não é um lugar que as pessoas moram lá. Não é um objetivo. Não é uma estação final. É somente um caminho. A Shem fala, a Torá vai ser no caminho. Quer dizer, o mais importante da Torá é o caminho que você está fazendo. Isso é o mais importante. Então, isso que a gente aprende. Vem a, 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 a gemara fala o mais importante é quanto você corre para te filar. Isso é o mais importante. Quanto você está se preparando para as coisas. A mesma coisa a gente está vendo. A Shem fala para Moshe Rabbeinu, vai contar ao povo de Israel. Mas é bom contar. Na época de David não era bom de contar. Na época de David, quando eles contaram, é para saber o número final. Para o objetivo, para o resultado. O resultado, isso pode causar coisas erradas. Por quê? Porque quando você tem 100 mil pessoas, e você está contando eles, e você quer saber se que tem 100 mil, no final você faz assim. Uma pessoa não é tão importante. Deus, talvez um pouco, cem pouco mais, mil sim importante, mas cem mil e é muito importante. Em outras palavras, você tira a importância de cada pessoa e pessoa. Por isso que no final causou uma epidemia. Mas Borel lá quando ele quer contar já que ele sabe o resultado final. Então ele está contando para quê? Para somente mostrar quanto ele ama cada um e um como ele ama vai mandar Moshe Rabbeinu entra nas casas das pessoas você vai saber quantas pessoas quer dizer não quero o resultado final o quero cada um importante para mim o caminho para o resultado isso é o mais importante o resultado não é o caminho é isso que é importante exatamente a conexão com o Midbar com a Torá, como é importante o caminho, o esforço da pessoa que faz. E isso também, a gente aprende que essa parashá é antes da festa de Shavuot. A festa de Shavuot não está escrito, Shavuot foi dado a Torá. Hashem falou mesmo com o povo de Israel. Era o momento mais importante para o nosso povo. Então precisava chamar isso de matan Torá. A festa que foi dada à Torá, a festa dos 10 Mandamentos. Não. A festa das semanas, a festa da contagem. A contagem durante essas semanas, a preparação para chegar a Shavuot, E isso é mais importante. A preparação, a gente festeja a preparação, festeja a contagem. A contagem é a coisa mais importante. A Torá foi dada a Hashem deu a Torá Isso é muito importante, mas tem a ver com Hashem. A gente festeja nossa parte, nossa parte é toda a preparação, todo o investimento que a gente faz para os mitzvot. Conta, uma vez, tinha dentro de uma empresa imobiliária que construía várias casas, tinha um construtor que era muito profissional. Fazia casas maravilhosas, mas cada detalhe, detalhe, investia, construía cada detalhe, e aí fazia as casas que todo mundo gostava. O dono da empresa apreciava ele muito, admirava ele muito. E aí, depois de muitos anos que trabalhava na empresa, ele vem para o dono da empresa, ele fala: "Esse é o construtor, fala, já eu quero me aposentar." Eu quero um pouco passear. Não quero mais trabalhar. Fala, que? Você é o consultor melhor da empresa. Como você quer agora se aposentar? Fica alguns anos mais, por favor. O consultor falou, desculpa, mas não posso. Eu quero parar aqui, estou cansado de trabalhar. Aí o dono fala para ele, sabe o que? A última casa. Faz mais uma casa, só isso. O consultor fala, sabe o que? Mais uma casa, tudo bem, eu vou fazer. Depois vão apresentar. É verdade, recebe todo o material, começa a construir, como ele sabe. Mas nessa vez, a cabeça dele estava totalmente para os passeios que ele ia fazer. Então, não fazia todos os detalhes. Ele, totalmente outro trabalho. Outro trabalho do que ele fazia todos os anos. Fala, a última casa, não vou investir tanto. Já quero ir lá viajar. É verdade, ele terminou a casa, a casa estava pronta. Foi com a chave para o dono: Fala, a última casa, agora vou me aposentar. Está aqui a chave. Vem no dono: Fala, olha, meu querido, você trabalhou tanto difícil durante todos esses anos. Você fez. Casas maravilhosas. A gente decidiu que a última casa vai ser sua. Aí ele entende esse consultor, quanto ele errou que ele não investiu. E isso é isso o ponto. A Hashem quer da gente investir. A Hashem não quer da gente resultados. A gente Hashem não quer que a gente fique rabinos grandes. A gente quer que a gente investe fazendo no seu máximo no judaísmo e isso o ponto do judaísmo não é pelos resultados não é isso e pelo tanto esforço a gente é ponto de colocar para fazer os mitzvot por isso a torá foi dada no deserto é isso o fato de contagem que tem a ver com a é só um caminho é só mostrar o carinho também a gente precisa mostrar o carinho para os mitzvot é isso que a gente se prepara antes de shavuot Chegamos à vooz que a gente colocou tanto carinho quanto a gente se preparou para essa festa, assim que é o mais importante. Shabbat Shalom.